Bom dia a todos. Eu sou João Glória Júnior, governador de São Paulo. Antes de mais nada, eu sou um gestor. Eu faço gestos. Acelera, São Paulo. Para frente, São Paulo. E por que não dizer para frente, Brasil? Eu começo hoje o nosso discurso às 5 da manhã. Nós estamos começando a nossa coletiva. Quero agradecer aos meus secretários para falarmos sobre o ambiente do Covid-19. Sou charmoso, sou fofo, não mando recados. Eu envio texts. Eu não tenho culpa de comer quietinho. No meu cantinho, boto para quebrar. Passo a minha vida fazendo parcerias com a iniciativa privada. Sou de fazer, adoro falar. Como os senhores sabem, o mundo passa pela maior crise financeira de todos os tempos, desde 29, quando houve o crash em Nova York. Crédito da prefeitura? Não, imbecil. Crash significa rompimento. Não tenho culpa se um analfabeto funcional desses não estudou economia em Harvard. Isso aconteceu em 29, foi no período que os bens de consumo tiveram uma produção bem maior do que a demanda. E por falar em bens, eu que sou um homem ligado à iniciativa privada, quero agradecer a Mercedes-Benz e todos os seus diretores pelo apoio logístico, pelo suporte que tem dado à nossa campanha junto ao governo do estado. E para complementar as minhas palavras, eu convido a nossa secretária de Desenvolvimento Econômico, Patrícia Helen, para falar. Por favor, Patrícia. Em primeiro lugar, um agradecimento no momento tão difícil, com tanta apreensão. Obrigado, Patrícia. Estamos lançando hoje o programa Cesta Básica, que serão distribuídas com os paulistanos lisos, que estão passando dificuldade devido ao Covid. Serão distribuídos 50 milhões de cestas que alimentarão 200 milhões de paulistanos. Nós vamos passar a palavra para a nossa secretária Célia Parnes, que está cuidando do suporte de fomentos, tecnologia, ciências e astronomia. Por favor. Boa tarde a todos. A vida das pessoas está à frente das decisões do governo do estado de São Paulo. Obrigado. Quero agradecer ao Papai Noel pela grande gentileza de ter cedido suas renas para fazer a entrega. Papai Noel não vai poder estar conosco, pois é grupo de risco. Vai ficar em sua casa na Lapônia. E nesse instante, uma parceria com a United Airlines, ela entra em ação para trazer as renas para São Paulo, que serão colocadas no Jardim Zoológico, fazendo assim a felicidade da criançada no Natal. As cestas básicas serão entregues à população e nelas teremos alimentos como milho, macaxeira, teremos osso buco para fazer sopa e também vitaminas como prego. Todo mundo sabe que chupando prego você vai ficar de bem com a vida sem anemia. Alpiste. Veja que o passarinho só come alpiste e ainda voa. Permito-me aqui agradecer a todos aqueles que estão colaborando conosco no programa Cestas no Natal do Governo de São Paulo. Agradecer às 300 obreiras que estarão trabalhando voluntariamente na arrecadação do dinheiro que será obtido. Quero agradecer também ao meu best friend, Arnoldo Schwarzenegger, que doou R$ 500 mil para a nossa campanha e também 1 milhão de latas de Whey Pobre Tem, que é vitamínico. Ao meu vizinho de Miami e ex-prefeito de Nova York, Rodolfo Giuliani, por US$ 2 milhões. Obrigado, Rô. Estaremos sempre juntos. I see you later. Quero agradecer também à Amazon, agradecer ao ator e ativista das boas causas, o náufrago Leonardo DiCaprio. Obrigado, Léo. Agradecer também à Google, Carrefour, ao Magazine Luiza. Você entrando no web da Magalu, você encontra eletrodomésticos, peças de roupa, cama e banho, tudo pelo menor preço. Entre também no web das lojas americanas. Quero agradecer a Ronaldinho Gaúcho, que nos enviou direto do Paraguai uma camisa autografada. A churrascaria Pombo Frito. Agradecer também Óticas Blind. Agradecer ao grupo Wilza,
Aprenda a falar inglês na quarentena. Agradecer à funerária Dois Irmãos. Antes eram três. Produtora de vídeos Tomate Vídeos. Agradecer Formata Produções, Filmes, Programas de TVs e Mídias na pessoa de Daniela Buzzoli. Apple, Microsoft, Léo Peças e Acessórios para Smartphones. Rio Branco 345 Autos. Lembrando que todas as doações serão auditadas pela Brighton White House, com mais de 60 auditores. A todos vocês que não têm onde enterrar esse dinheiro, que fizeram essa doação, o nosso muito obrigado. Em nome da população mais carente, mais lisa, do estado de São Paulo. Nós vamos vencer essa crise. Com a palavra agora, doutor José Henrique. Muito obrigado aqui. Eu queria passar os dados de ontem para hoje. Muito obrigado, doutor José Henrique. Com a palavra, o nosso infectologista, doutor Davi Wippe, que ressuscitou. Davi, por favor. Preciso de três minutos. Te dou dois segundos. Primeiro, governador, vou usar três minutos da sua paciência, mas eu preciso primeiro agradecer. Obrigado. Bem, senhoras e senhores, acho que fizemos os devidos esclarecimentos no combate ao Covid-19. Façam como eu, que também estou tendo paciência de atravessar a quarentena, pois não é fácil ficar em casa nadando numa piscina olímpica. Não é fácil estar se deslocando de helicóptero todos os dias para trabalhar. Não é fácil ficar nas horas tediosas, ficar jogando golfe ou na sauna quente. Arregassem as mangas como eu faço com as minhas camisas Hermès compradas em Paris. O nosso recado para você é: continue tomando o seu Tarja Preta, para que você possa ficar tranquilo com o mundo se acabando e você tranquilo, tranquilo como um louco. Nós estamos terminando a nossa coletiva de hoje, agradecendo aos nossos secretários, querendo dizer que estaremos aqui no Backdrop, a partir de agora, para atender aos fãs que querem bater fotos, selfies comigo. Até a próxima oportunidade, eu sou João Glória Júnior. Acelera.